Boa noite para todos. Está no ar mais um programa Esporte na TV, aqui na Vale TV, com a sua programação remota. E com hoje temos o prazer de falar com uma grande influenciadora digital que trabalha no meio esportivo há mais de 10 anos, mas também tem toda uma carreira aí dentro, envolvida dentro do futebol. E é atuante muito no Twitter. Quem vai estar nos acompanhando, com certeza, conhece a Débora Saldanha. Seja bem-vinda, Débora. Olá, muito obrigada. É um prazer estar aqui contigo, conversando, falar um pouco aí sobre futebol, minha paixão, né? E também sobre mídias, tecnologia, mundo digital, que é outra paixão também. Então, é um prazer estar contigo, agradeço o convite. Acrescentando que, com muito prazer, a gente iria gravar até antes, mas já ia comemorar. E hoje acabou atrasando, estamos gravando no dia do aniversário da Débora. Parabéns, muitas felicidades. Ai, obrigada. Só mais um motivo para estar feliz para estar aqui, com certeza, né? E bom. Débora, vamos começar com te apresentando. Débora Saldanha, como quantos anos, essa influência do futebol, o time que tu torce, vamos lá, isso que acho que grande pessoal já sabe, mas é bom para apresentar aqui para a comunidade do Vale do Sino. Claro. Bom, sou Débora Saldanha, tenho hoje completando 37 anos. Eu fui atleta de futebol, então o futebol está na veia, já está na veia assim, meu avô passou a paixão pelo futebol para minha mãe. E isso todo mundo acha assim, estranho, entre aspas, né? Mas eu gosto de futebol por causa da minha mãe. A minha mãe sempre via, sempre comentava, então eu assistia os jogos com ela. E eu tenho dois irmãos menores, eles iam jogar futebol e eu ia junto para olhar. E aí eu falei, mãe, eu quero jogar. E logo em seguida eles montaram um time de futebol feminino. Então eu comecei no futebol como atleta mesmo, joguei no Paraná Clube, joguei no Curitiba, os times daqui. E acabou que a vida, né, há muito tempo, já é difícil hoje, imagina há muito tempo atrás, o futebol feminino não tinha condições algumas. Um dia a gente fala só sobre isso. E aí acabei largando o futebol e fui seguir a carreira de marketing. Então hoje eu sou formada em marketing em relações públicas. Nunca deixei o futebol de lado, porque de certa forma, né, sempre estava tentando ali como hobby. E aí eu fui para a área de jornalismo, então comecei a atuar com jornalismo esportivo. E depois, em 2015, que eu fui fazer me especializar em marketing esportivo e negócios digitais. Então, o futebol sempre esteve na minha vida, como atleta, como jornalista. Hoje em dia, muito mais com gestão, né? Legal. E dou aulas também, né? Hoje em dia, não posso falar da aula. Inclusive, dou aula na Unicinos, ali com aquele curso do Grêmio, né? No gestão de futebol. Foi meu primeiro ano no passado, foi muito legal. E dou aula em um curso de gestão de futebol aqui, pós-graduação aqui em Curitiba também. Que legal. Como é que foi essa questão da tanto de campo? Acho que é para a gente iniciar, porque isso vai te deu o background para poder a gente tocar em alguns assuntos de hoje em dia, né? O campo, sim, jogando, depois sendo jornalista, não sei o que, que tu fizeste como jornalista, e depois para chegar nessa tua escolha. Porque, queira ou não queira, como tu falaste, já falaste, né? O futebol feminino lá atrás já era pouco, na época, tinha muito pouco quando tu jogavas. E muito mais uma mulher atuando e sendo influenciadora. Já foi considerada uma das 20 influenciadoras digitais do América Latina, né? Então, como é que foi essa transição aí? Bom, aquele tempo, só para vocês terem uma ideia, a gente treinava em campo de areia e a gente jogava com o uniforme do time masculino, né? Então, assim, não tinha uniforme para nós. Só para ter uma ideia do que era, e, apesar que hoje em dia muitas ainda são assim, né? Mas era muito difícil. Então, mas isso me trouxe, como você falou, muita experiência hoje de olhar com outros olhos, tanto categorias de base, masculino ou feminino, quanto o futebol feminino em si. E aí. Enfim, seguia como atleta por hobby, né? Então, jogando aqueles jogos de faculdade, né? Aqueles jogos, aqueles campeonatos mais amadores, enfim, nunca deixei de jogar. E o jornalismo, como é que foi? Em 2014,
quando... Eu sempre gostei de escrever, sempre, né? E o Twitter foi uma das ferramentas propulsoras para isso também. Em 2014, quando teve a Copa aqui, eu decidi que eu ia comentar os jogos no Twitter no meu formato, assim, né? E eu, nessa época, eu já falava espanhol, então também eu comentava nas duas línguas. Comentava em português, comentava em espanhol. É, logo em seguida, e assim, eu não falei, né? Sou gremista, não... Aí as pessoas me perguntam assim, Débora, você trabalha com esporte, você pode falar que você é do Grêmio, né? Você torce pro Grêmio? Eu falei, não tenho como não falar, porque se eu apagar tudo que eu já fiz, alguém tem algum print, alguém compartilhou algum texto, alguém comentou, então não tem como dizer que eu não sou gremista. É, e quando eu comecei a comentar, teve uma página do Grêmio, desses conteúdos que tem, assim, de comunidade, né, de torcedores, sim, eles sim. Me convidaram para fazer parte de um desses blogs, para escrever. E foi ali que eu comecei. É, então, mais escrevendo crônicas, né? Mais como, como cronista mesmo. Uhum. Depois eu fui chamada para escrever para dois blogs da Espanha, comentando o extracampo do futebol brasileiro aqui. Então, eu comecei a escrever em espanhol também. É, e aí isso só foi crescendo. E aí eu comecei a ter uma notoriedade. Aí eu fui chamada para ser jornalista. Eu era correspondente de duas rádios de fora do Brasil, uma rádio do Equador e uma do Uruguai. Inclusive, quando houve aquele acidente da Chapecoense, eu era correspondente e foi bem intenso, né? Já foi difícil para todo mundo. Imagina você estar no lado da visão do jornalista, era. Nossa, acho que foi uma das mais experiências mais difíceis, assim, como jornalista. É, e aí eu fui fazendo contatos, e aí eu tinha muito, até pelo Twitter, eu atuava, então, sempre em alguns desses blogs, e aí eu comecei a trazer a informação, muito pelos contatos que eu tinha, né? Como eu participava das rádios, eu tinha muitos contatos dentro de clube, eu fiz muitas entrevistas, entrevistei o Juliano, o Fernandinho, o Wallace, naquela época, né, que eram os jogadores, sim, que estavam ali. Uhum. É, vários, entrevistei vários outros jogadores. E aí, como eu tinha esses contatos, eu comecei a trazer o lado da informação. Então, assim, nunca, não cheguei a atuar em algum... Ah, atuei no torcedores.com também, que é uma grande plataforma, né? Sim, sim. É, de jornalista. Enfim, então fui trazendo esse lado, mas eu senti que não era isso ainda. E como eu sempre... já era formada, já atuava com marketing há pelo menos 8 anos nessa época, em 2015, eu falei, não, eu vou fazer marketing esportivo porque eu acho que eu posso agregar muito mais nesse lado. Tendo a visão de atleta, tendo a visão do jornalismo em si e trazendo a minha visão de marketing, né? E naquela época eu já gostava muito da parte tecnológica, já as redes sociais vinham avançando muito mais. Então, essa era a minha paixão principal. Então, eu decidi daí migrar para a gestão e é onde eu estou até hoje, desde 2015 para cá, atuando nessa parte de esporte, né? É. Antes de a gente falar até dessa parte que eu acho que é mais específica do marketing digital e até dessa tua influência, vamos falar, acho que além da paixão do Grêmio, que a gente sabe que tu tens, e como tu falaste, hoje eu vejo que tu não te pronuncias mais tanto. Existem algumas menções até mais estratégicas digitais, né? Quando tu falas. Mas eu lembro de um passado teu, sim. Mas tem uma outra paixão na Inglaterra tua, né? Sim. Verdade. Você é a maior defensora de um atacante do Liverpool. Sou. A Salazete, como fala, a maior. Eu amo o Salá, gosto. Eu preciso deixar isso muito claro. Não briguem comigo por causa dele. Na verdade, isso até começou por causa do Ibra, porque é o Ibra e o Salá. E quando eu comecei a falar mais do Salá, as pessoas falaram, ah, agora largou o Ibra, né? Mas é que o Ibra, na verdade, eu nunca falei dele tanto como atleta, era mais como o posicionamento dele como atleta. O posicionamento meio que de personagem que ele criou, né? Então, eu sempre gostei do Ibra nesse sentido, assim. O que ele representa além do campo. É, e o Salah, eu acompanho ele desde lá de trás, desde quando ele jogava, quando ele foi pro Chelsea, né? Enfim, então eu acompanhei ele há muito tempo. Então, quando ele veio pro Liverpool e toda a repercussão que teve, então eu falo dele há muito tempo atrás, as pessoas acham que é de agora. Mas o Salah é a minha paixão mesmo. Não, e foi legal, só voltando agora, que eu esqueci de comentar uma coisa. Em 2018, eu fui reconhecida como uma das comentaristas de futebol europeu pelo Twitter também.
porque não, tem poucas mulheres falando, né, comentando o futebol europeu, principalmente a Premier League. E aí teve no Dia da Mulher teve alguns reconhecimentos nesse sentido, 2018 foi bem legal. Olha só, é aí mais uma baita notícia, né? Não, e É. realmente assim, né? A gente se conheceu primeiro no Twitter, depois indo num curso teu, uma palestra, né? Lá na Federação Gaúcha. E desde lá a gente foi aumentando e a gente vai. E as pessoas vão se encontrando, né? Porque a gente é amigo dos amigos e dos amigos que vão se formando nesse meio. E hoje eu sou uma pessoa, quem me conhece sabe, eu quase fico 24 horas Twitter, né? Junto, segunda tela, né? Até uma notícia, acho que já sabe, do Ibrahimovic hoje de manhã, né? Você ficou sabendo, teve uma lesão? Não? Então, eu acabei não vendo, porque por conta do meu aniversário, eu não tive muito tempo ainda de Sim, entrar e acessar. é triste. É Mas eu vi verdade. que tinha alguma coisa dele, porque eu vi que tinha muita menção a ele. Eu falei, Jesus, o que aconteceu? Não fiquei sabendo agora. Estou com dúvida de tendão de Aquiles. Então, talvez hoje de noite, agora de noite, já tem alguma notícia, mas alguma coisa no treino hoje na Itália aconteceu. Mas vamos lá, Débora. Realmente, assim, pensando, mesmo que seja, eu acho que como comentarista de jogo, tem muito pouca mulher que atua, até hoje. Porque já existem bastante pessoas no Twitter para falar de clubes. Grêmio, Sim. Inter, Flamengo, Botafogo, Fluminense, Corinthians, São Paulo, que não tinha. Há 2 anos atrás, praticamente não tinha. Era tu Não. mais uma ou outra. Tá, hoje já tem. Mas falar de jogo, principalmente de outros países, é um número muito pouco. E eu lembro de um período ali, 2018, eu lembro que quase que cheguei no horário do jogo do Liverpool. Ah, não, dá tempo ainda para comentar. E tu estava atuando, tá presente no jogo. Como é que era encarar essa realidade de ser comentarista dos jogos principalmente da Premier League? Tá. É uma, assim, além de ser a paixão, ele é um pouco desafiador porque, assim, os jogos da Premier League, a maioria é final de semana, né? É sábado e domingo. Então já começa um desafio porque eu tenho duas filhas, né? Então, você não tem como abrir mão do final de semana, né? Tem que estar com elas, né? Então, assim, esse é o primeiro ponto. E de você ter que abrir mão em alguns momentos para estar ali acompanhando. E acho que talvez até um dos fatos desse jogo, acho que era isso. Eu tinha alguma coisa, tive que sair fazer alguma coisa, eu voltei, ai, cheguei, né? É, inclusive, a Laura, minha segunda filha, nasceu no dia da final da Champions League, né? Eu lembro. É, agora, da última. Então, eu falei, eu não vi, eu não acompanhei justamente o Liverpool do Salah, né? Então, mas foi assim, eu lembro que eu terminei, saí da sala do parto e perguntei, e aí, como é que foi? Primeira coisa que eu perguntei era quem tinha sido campeão. Mas é engraçado, é legal. Eu gosto muito, assim, você tem que estudar muito mais. Qualquer campeonato você tem que estudar, né? Você tem que estar atento a tudo, e principalmente ao passado. E na Premier League você sente isso muito mais forte, porque é que nem o povo fala que o City não tem camisa, né? O Chelsea não tem muita camisa, não sei o quê. Você fala de Liverpool, United, toda a história que tem. Mas cada clube tem a sua, né? Você tem que entender o contexto, tem que entender muito além das quatro linhas, inclusive. Quem comprou, se teve chinês, árabe que comprou. Então você tem que estar ligado, ligado em todas as informações. Eu não acho que seja diferente esse assim, campeonato brasileiro. Qualquer campeonato é assim. Mas a Premier League, como a gente não vive a realidade, é um desafio nesse sentido, de você entender a realidade local e tentar trazer essa ideia dessa realidade para cá, para quem acompanha daqui, né? Então, e assim, só uma coisa. Eu estive na Espanha em 2016. E eu queria ter ido até a Inglaterra e não pude. Então, assim, eu nunca estive lá. Então, acho que é pior, é mais desafiador ainda, né? Quando você não esteve, não sentiu aquela presença. Eu senti, fui a vários estádios da Espanha. E a La Liga, eu comentava muito mais até a La Liga em 2016 e acabei deixando, porque a Premier League realmente é uma paixão maior. Mas é isso, é um desafio que a gente tem que encarar todo dia, acho que futebol é isso, né? É Sim. um desafio constante. Que legal. Débora, vamos rapidinho para o intervalo, tá? Então a gente Tá. já retorna, tá bom? Retornamos Beleza. rapidinho.
já daqui a pouco com o Esporte na TV. A Scala é uma empresa que presta serviços de venda, venda de suprimentos, venda de equipamentos para escritório, a manutenção e o serviço de locação de equipamentos. O nosso diferencial é, toda vez que tiver necessidade de recolher o equipamento, nós emprestamos um sem custo e nós não cobramos o orçamento. Estamos retornando com o programa Esporte na TV. Hoje, segunda-feira, dia 25 de maio, e por felicidade com a presença da aniversariante Débora Saldanha, direto de Curitiba, falando conosco sobre esporte, marketing digital e suas influências de uma maneira geral. O primeiro bloco foi mais sobre a sua como é a sua carreira, como foi sua participação inicial no Twitter. E agora vamos mais para a ação principal, que hoje, até por onde eu a primeiro a conheci pessoalmente, foi via uma palestra na Federação Gaúcha, um dia organizada pela CBF. Débora, como é que é essa tua vida agitada, correrio de palestrante, de estrategista digital? Explica um pouco para nós, porque na semana passada a gente teve aqui conosco a de Farroupilha, a Gisele Toratti, né? Minha amiga. Isso, e lógico, ela é bem mais jovem que nós, mas já tem uma grande influência, já sabe muito, né? E está até se especializando numa área que ela gosta, que é o futsal, até por morar do lado ali, né? Como é que foi para ti essa transição e também, de novo, ser praticamente uma das primeiras mulheres a estar neste meio, que sempre foi muito dominado por homem? Eu com essa questão de ter atuado tanto como atleta, como jornalista, atuei um pouco em gestão, eu comecei a ter essa relevância. Eu comecei a dar palestra entre 2015 e 2016. E a minha primeira palestra foi sobre Twitter, inclusive. Agora eu lembrei. Minha primeira palestra foi falando do Twitter e o potencial que o Twitter tem, né? E até hoje tem. Ele não cresce em usuários, mas... tanto em usuários, mas quem tá ali é muito fiel e sabe do potencial que tem, né? Então, assim, as palestras vieram crescendo constantemente, tanto para falar de marketing digital num todo, quanto do esporte. Do esporte até começou mais de 2017 para cá, que foi quando eu me posicionei mais como gestora, né? Como profissional do marketing esportivo. Uhum. Então, 2018, por exemplo, foi um ano que foi correria mil, assim. Eu tive essa palestra pela CBF, na Arena do Grêmio, lá falando sobre, foi para categorias de base, foi falando sobre redes sociais, né, os cuidados que os atletas têm que ter, e esse é um dos ganchos principais que eu gosto de falar, porque se os atletas profissionais já têm dificuldade, né, em atuar, em se posicionar, ou cuidados, né, do que postar, do que falar, imagina os da base. Então, esse é um dos temas que eu replico muito, que eu falo muito, e a partir dali vieram outros. Então, eu fui fazer uma palestra no Novo Hamburgo, para a categoria de base lá,
Fui fazer palestras aqui mesmo, no Simpósio de Futebol de Curitiba, da prefeitura. E aí foram surgindo, né? Então, assim, a minha vida é uma mescla tanto do marketing para empreendedores, que é uma das áreas que eu atuo muito, por questões de falar de redes sociais, né? E hoje é uma das principais, dos principais meios de divulgação, né? Qualquer Sim. nicho de mercado. Não, e até Mas, ainda mais... Até incluindo, acho que esse momento, até porque a gente está fazendo esse programa por essa pandemia, Exato. Né? Exato, então. Exatamente. Então, esse é um caminho. E aí, de 2018 para cá, então, eu venho mesclando isso. Tanto as palestras do esporte, quanto... E eu gosto, né? Eu gosto de viajar, gosto de estar em movimento. Inclusive, para quem não sabe, morei em Porto Alegre muito tempo, né? Sou de Curitiba, morei em Porto Alegre, aí voltei em 2012 para Curitiba. Já morei em Blumenau, já morei em outras cidades. Então, assim, eu gosto desse ritmo de viagens, de poder expor meu conhecimento. Eu acho que através das palestras, das aulas, é o principal, é quase como uma missão de vida, né? Você poder Sim. replicar o que você tem de conhecimento. E como eu tenho conhecimento de dentro do campo e de outras visões, acho que isso só vem agregar. Uhum. Nesses últimos tempos, eu tenho visto e tu tens comentado bastante das questões das startups esportivas, né? Isso. Que é uma coisa ainda muito, vou dizer assim, vou usar um termo até um pouco forte, muito fraca aqui no Rio Grande do Sul. Tá. Como é que tu tá enxergando esse mercado, né, de startups esportivas? Eu tenho, não sei se tem um Rafael Weber, o Rafa Weber, não sei se tu conhece. Conheço. Conhece? Ele Sim, tá ele voando baixo. Ele teve junto com a gente na CBF lá, naquele dia da palestra, ele tava junto. Então, ele é um que foi meu aluno e tá voando baixo nesse mundo, né? Legal. Mas lá mais para cima, São Paulo, Rio e com outras Sim. coisas, né? Como é que tu enxerga isso e como é que pode ser para o Rio Grande do Sul essa parte? Olha, eu acho que realmente eu vejo pouco falar do Rio Grande do Sul em termos de startups. Santa Catarina, Florianópolis, eu acho que está crescendo, está voando nesse sentido dos três estados do Sul. Acho que Floripa está até mais à frente do que Curitiba. Curitiba tem se tornado um polo, né, de startups. Inclusive tivemos duas aí que já se tornaram unicórnios, que é a WeBanks, né, que é daqui, uhum. mais uma. Então, acho que isso favorece, né, essa questão. Eu acho que no Rio Grande do Sul, esses pequenos profissionais que tem, por exemplo, o próprio Rafa, né, essa questão que ele está migrando, mas eu acho que está se criando ambientes. Por exemplo, tem o Foot Hub, né, que é, se não me engano, aqui em Porto Alegre, Sim. Que é um grande polo e está se tornando ali uma referência nesse sentido, para não só startups, né, uma comunidade mais tecnológica, talvez do futebol, mas com certeza foi o que iniciou esse processo e acho que só tende a crescer. A minha visão é que talvez os clubes, Grêmio, e quando eu falo clube, eu falo em Grêmio e Inter porque a gente sabe que é a polarização, feliz ou infeliz, mas é a referência, né? Eu acho que talvez tenha que partir dos clubes de trazer aliado, trazer para perto, sabe, pessoas ou startups. Tem algumas startups que eu conheço do Rio Grande do Sul que já estão em desenvolvimento, mais na linha do futebol amador, mas que, de repente, os clubes podem trazer elas para dentro e aprender e formar novas startups ou trazer essa ideia, fomentar isso. Eu acho que talvez o que falta mais é fomentar esses eventos. Inclusive, é uma das questões que eu estou tentando levar para o Grêmio, de fazer hackathon, de fazer um startup weekend, né? Que são eventos curtos de um final de semana, que você traz pessoas para lá para tentar debater um tema, tentar resolver, trazer uma solução nova para o que o clube está sofrendo, para o que o clube precisa se renovar e inovar. E os clubes mais do que nunca precisam, né? Se reinventar, ainda mais agora com a pandemia. E aí a gente tem tecnologias como streaming surgindo cada vez mais, aplicativos mais robustos, com mais conteúdo, que eu sinto falta, né, por ser do Grêmio, eu quero dizer assim, eu sei que do pessoal do Inter também, outros clubes também, e não é só do Rio Grande do Sul, isso é a nível Brasil, os clubes estão precisando ir mais para esse lado tecnológico. Então, assim, tem várias questões e às vezes não é só tecnologia, às vezes a startup pode trazer algo
uma inovação que o clube precise e não tem a ver com gastar dinheiro, não tem a ver com uma tecnologia que seja cara, sabe? Tem a ver só com algumas ideias que podem ser implantadas. Eu vejo que é uma questão muito desafiadora, porque o Sul como um todo, e talvez o Rio Grande do Sul mais, é muito... Tem aquela questão do bairrismo, tem aquela questão de talvez ser mais... como é que tem uma palavra que agora me faltou aqui, mas de, sabe, de ser meio teimoso, de não, tá dando certo aqui, não vamos mexer, ou não, a gente dá um jeito, não sei. Tem uma questão assim que eu acho que pesa mais. Ficar no tradicional, mas, talvez. Tem N fatores, mas tem que se abrir um olho muito forte para isso, porque esse startup só tem a ajudar, a facilitar, né? Então, por exemplo, temos só para finalizar, o Arena Hub do Palmeiras, que não é do Palmeiras, na verdade, é um hub que se tornou lá no Allianz Parque, mas que pode ter certeza que o Palmeiras vai utilizar de alguma forma, né? Tá junto, então vai poder abrir o mundo aí de oportunidades que tem para facilitar e talvez profissionalizar o futebol, talvez trazer mais... meios de contato com o torcedor, com os adeptos, enfim, eu acho que a questão do Rio Grande do Sul é só trazer esses eventos, né, para dentro, principalmente os dois clubes, iniciar esse processo. E um outro detalhe, antes, tem uma pergunta no final que eu quero fazer para ti, até para ver, mas vamos analisar, assim, essa questão mesmo desse período, né? A gente, eu sou conselheiro do clube, né, e a gente tem uma reunião até quinta-feira e vai se discutir e tem alguns detalhes gerais e eu vi já comentários, tuas trocas no Twitter e outras pessoas sobre, e tem tido bastante até lives de pessoas discutindo essas questões de estratégias nesse período, né, de manutenção de sócios, de interatividade, etc., né. Em linhas gerais, o que, na tua opinião, que poderia ser feito nesse momento que não está ocorrendo? Tá. Eu acho que o primeiro ponto é o clube se posicionar muito transparente no que está acontecendo com o clube, em termos de números, não ter medo de dizer, os clubes no geral, né? Não ter medo de dizer se perdeu, se não perdeu, de ir lá e falar para o torcedor, ó, torcedor. Precisamos de vocês agora, quem não puder contar, quem não puder, a gente entende, mas quem puder, vamos oferecer isso, vamos oferecer aquilo. Eu acho que se demorou um pouco para isso, mas a maioria fez, né, se posicionou desse formato, ok. Mas em termos de conteúdo, para aqueles que estão pagando, tá? Para quem está continuando sendo sócio-torcedor, o que está sendo feito de relevante? O que está sendo agregado a essas pessoas que, de alguma forma, né, estão deixando um dinheiro ali que é como se você pagasse a Netflix e não recebesse nada em troca, porque não está tendo jogo, não tá, né? Você não vai ter a possibilidade do ingresso antecipado, enfim. Então, o que eu tenho em troca, além de um clube de benefícios, né? Uhum. Então, assim, eu acho que um conteúdo, participações mais em conteúdos específicos, tem um exemplo que eu gosto de trazer, que o Bahia fez, tem vários exemplos, uma do Bahia, que ele fez uma ação com atletas e torcedores, e esses torcedores é especificamente sócio-torcedor. Então, o atleta escolhia uma música, o sócio-torcedor ia lá, tocava, os dois faziam, isso tudo online, isso tudo aqui, ó, via Zoom, via WhatsApp, enfim. E aí eles participavam e tinha a votação de qual dupla era melhor, do atleta e do sócio-torcedor. Eu achei sensacional, porque você faz o sócio-torcedor se sentir valorizado em participar de uma ação online, que é fácil, é simples, né? Ainda com o atleta, então, assim, ele está interagindo com o atleta, está interagindo com o clube e está interagindo com os outros torcedores, né? E eu acho que é isso que mais falta. O que eu posso fazer para trazer o meu sócio-torcedor para perto, para ele se sentir valorizado por estar pagando uma mensalidade que muitas vezes ele nem poderia ou ele está deixando alguma coisa de pagar para pagar o torcedor, né? Principalmente aqueles que são de fora, né? Eu vejo por mim. Eu sou sócio-torcedora faz um bom tempo, moro em Curitiba, e aí, né? Mas eu acho que é isso. Em termos de conteúdo, seria isso. E falta, eu acho, só uma questão a mais também de, talvez, de plataforma específica para isso, para gerar um conteúdo. Vou dar um outro último exemplo, para não ficar muito, me prolongar muito. O Paris Saint-Germain criou o sócio-torcedor aqui do Brasil, né? Uhum. E eles, o que eles fizeram nesse período de pandemia?
até para atrair os olhares, até para mostrar para as pessoas o que que é, enfim. Eles abriram durante se não me engano, um mês, o My Paris ali, que seria o para quem paga o sócio-torcedor. Então você pode se cadastrar como se fosse sócio-torcedor, e consumir o que eles têm dentro da plataforma gratuitamente por um tempo. E eu achei sensacional. Eu fui lá e fiz porque a gente tem que testar, né? Falei, vou lá testar, para ver o que que tem diferente. E é totalmente diferente do que você tem no site. O que eles oferecem de conteúdo ali, de entrevistas com jogadores, de bastidor, não é o que tem no YouTube TV do clube. Não é o que tem no site, sabe? Não é o que tem no aplicativo, mesmo você sendo só. É algo específico que só você, sócio-torcedor, vai ter. Então eu acho que, imagina, eles fazendo lá de fora aqui no Brasil. Eu não vi um clube no Brasil fazer isso. Se não me engano, Fortaleza tem já um. Eles têm uma plataforma. Eu fiz uma live com eles esses dias, com o diretor de marketing, e ele falou que eles têm algo específico. Então, assim, são poucos os clubes que oferecem isso, né? E não que eu vou deixar o torcedor em geral, sem um conteúdo relevante. Não. Mas aqueles challenges, isso aí você faz com o torcedor em geral. Mas o sócio-torcedor que está bancando, que está ajudando o clube a se manter neste momento, ele precisa ter um tipo de reconhecimento muito além do que o nome numa placa, né? Perfeito. Para encerrar, infelizmente, o tempo já está estourado. Eu teria umas Pois 10 é. perguntas aqui, mas a gente tem é que já semana já deu 2 semanas de 2 programas duplos, porque passou o tempo e a gente determinou que tem que fechar num. Débora, o TikTok, tá? Eu vi algumas ações. Tem clubes já nossos, né, do Brasil presentes, inclusive saiu o número semana passada. E eu vi duas ações do Guarani e do Corinthians até monetizando para o clube, né? Qual é a tua visão do TikTok? Porque agora eu vou dizer que eu discuti com o pessoal do Grêmio, por que que não tem? Eu já vi 3 não oficiais do Grêmio, por exemplo. Pois é. Então, dois detalhes. Qual que é a importância do TikTok? TikTok é para uma gama jovem, né? Então, assim, de 12 a 25 anos, mas assim, principalmente 12 a 18, aí eles pode ser que os clubes falem assim, tá, mas essa galera não compra, né? Essa galera não tem o poder para comprar camiseta ou para, mas eles têm o poder de chegar pro pai, eu quero, tem o poder de divulgar, de ir lá e curtir, e o público 25 a 40, digamos assim, tá entrando porque tá vendo, tá sentindo a curiosidade, então quer conhecer, enfim. Então, o clube estar presente lá é importante, claro, desde que tenha um conteúdo legal, uma estratégia legal. E principalmente se souber e puder usar dos atletas, né? Se o clube conseguir usar da imagem do atleta, incluindo patrocinadores. Tem patrocinadores específicos de clubes, inclusive teve um do Grêmio, não vou citar, mas enfim, que podia ter sido feitos ações sensacionais no TikTok, sabe? Para divulgar o patrocinador. Então, neste momento que não tem mais a divulgação na camisa, não tem divulgação em placa, não tem, que a divulgação praticamente é só online, o que que eu posso fazer além de redes sociais para o clube, para o patrocinador, né? Então, o TikTok você consegue envolver humor, entretenimento, né? Porque é música, é vídeo. Você consegue envolver o patrocinador. Se você conseguir colocar o atleta como uma forma de atrair os jovens para falar, eu quero essa camisa, eu quero esse produto, é muito melhor, né? Então, assim, vai atrair muito mais e vai. O TikTok ele gera uma. Ele está sendo muito viralizador, muito rápido, né? Sim. Então, e para outras mídias sociais. Então, poxa, eu acho assim, tem que estar no TikTok de alguma forma relevante, óbvio, pensando estrategicamente. E sim, dá para monetizar, principalmente se você conseguir usar atletas para isso e principalmente se você conseguir colocar patrocinadores lá. Quem que não quer estar no TikTok, e atingir um público jovem para isso, né? Seria a melhor ferramenta. Até porque acho que talvez alguns que estão acompanhando até não baixaram ainda, mas foi o segundo aplicativo mais baixado em todo Exato. mundo Em todo nessa mundo. pandemia, né? E eu vejo Exatamente. gente, como tu falaste, era essa faixa etária, eu procurava analisar o público primeiro, e hoje tem gente, até tem um Todas as idades. robozinho de 60 anos que é um bambambam, só tentando fazer os challenges, né? Então. Exato, exatamente. Então, tem que pensar que a rede social, ela começa com uma faixa etária, mas ela muda. Veio o Facebook. O Facebook começou com essa galera de 12 e 16, hoje em dia tá com a galera de 50 mais, 60 mais. Exato. Então, ele vai migrando. Mas você tem que estar, né, quanto mais presente, principalmente falando em clube, poder falar com vários públicos, melhor.
Ótimo. Débora, querida, infelizmente temos que encerrar. Passou rápido, rápido demais. Passou. Mas eu queria uma mensagem tua de encerramento aí para o nosso programa. Agradecer a tua presença, por favor. Puder uma mensagem. Tudo bem, eu agradeço muito por estar aqui. É uma honra estar falando contigo, né? É, por todos os outros que já passaram por aqui, tantos profissionais, ótimos profissionais. É, acho muito legal esse formato que vocês trouxeram. E, poxa, estar falando na pandemia, falando sobre isso, trazendo, poder contribuir de certa forma com algum insight ou com alguma ideia com vocês, é a minha missão, é o que eu agradeço. Então, muito obrigada. Sigam firmes, logo vamos sair juntos dessa. Perfeito, show de bola. Mais uma aula que a gente teve na noite de hoje. A gente agradece a Débora e agradece a você, telespectador do Esporte da TV. E a nossa programação continua remota amanhã, terça-feira, e venha sempre 19h30, às 20h, canal 14 da NET, aqui no Vale dos Sinos, Facebook, YouTube, mundo inteiro nos acompanhando. E continue agora com a programação da Vale TV.